Áreas de instabilidade se espalham sobre o centro-sul do Brasil e também levam nuvens carregadas sobre o Rio de Janeiro nesta terça-feira. O sol vai aparecer, mas acompanhado de muitas nuvens na região metropolitana, e as pancadas de chuva são esperadas entre a tarde e a noite. A chuva pode vir acompanhada de raios e pode vir com moderada a forte intensidade em alguns momentos do dia. A mínima prevista para a capital é de 15 graus e máxima de 26 graus. Em Magé, mínima de 17 e máxima de 24 graus.